Ora, pois pessoal, como podem ter entendido hoje, temos aqui o FIFA Street, mais um belo jogo aqui da EA. Vou-vos mostrar um pouco do gameplay aqui para a Xbox 360. Cá está, CC Kobe, ali, a entrar nos servidores da EA. Ora, então temos o modo Hit the Streets, World Tour, Xbox Live, a minha equipa e Practice Arena. Vamos talvez então aqui um bocadinho à parte dessa arena, só para experimentar como é que isto é. Ok, este é o meu personagem, um personagem que eu já tinha criado, como é óbvio. Ora, então assim e assim, ó, está bonito. Ó, mete-se em cima da bola. O que é que mais temos mais? Espetálico! Ui! Isto era penalti, pá! Isto era penalti, velhote! Ora, vamos lá ver assim. Ver se marca um golinho. Ah, falhei. Como é que é possível, garoto? Ah, era lindo, era lindo, era lindo. Já vi se consigo fazer outra vez. E agora remata assim. Pau! Ah, pá, ando a falhar muito, ando. Gandagolão, belote! Olha para isto! Tenda de lado. Agora ali, olha. Pum, cantinho. Ah, não percebeste. E a cagando a golo. Vá buscá-la. Mesmo ali, olha. Pum. No buraco da agulha, onde na couro já dorme. Ai, que zeroide. Bem. Mais este remate merdoso. E vamos então seguir para o menu. Vamos fazer um joguinho. Hit the Streets. Temos o modo 5x5. O modo Pana, que é pelo que está aqui a dizer, Pana is worth 3 points, each airbeat worth 2 points, and each beat is worth 1 point. Basicamente, é dependente dos golos que nós fazemos, vamos dar 3, 2 e 1 pontos. Temos futsal, last man standing, que é cada vez que marcamos um golo, aquele boneco sai da equipa, até ficarmos apenas com um. E depois daí, se marcarmos, acabou o jogo. Temos aqui Custom Match, onde nós podemos criar as nossas regras e o nosso jogo. Eu vou talvez para o futsal. Parece-me bem, nós estamos fartos já de futebol de 11. Mas vou um bocadinho aqui futsal. O que é que eu posso escolher? Temos aqui algumas equipas, como podem ver aqui, americanas. Vou só tentar mostrar. Cá está. Ora, por exemplo, aqui os LA Galaxy. Vamos aqui, equipas inglesas, Arsenal, estou a ver Liverpool, Manchester City, Manchester United, bons equipas. Agora vamos aqui à França, equipas francesas, ok, alemãs, estão cá as alemãs todas, italianas, espanholas, e temos aqui seleções, olha a seleção portuguesa, é mesmo isso, seleção portuguesa, contra quem? Deixa eu ver quem vou meter. Quem? Okay, temos aqui mais. Então vamos meter contra quem? Seleção brasileira? Parece-me bem. Portugal-Brasil. Um derby luso. Duas excelentes equipas. Das melhores do mundo. Temos então no Brasil Júlio César, Thiago Silva, Dani Alves, Maicon e Neymar. Ui. Nós temos Rui Patrício, Fábio Coentrão, Miguel Veloso, Cristiano Ronaldo, Nani e João Moutinho. Na reserva, Bruno Alves também, Pepe, João Pereira, Raul Meireles, Hélder Postiga, o Eduardo, Silvio. Bem, deixem ver. Nani, Cristiano, Miguel Veloso. Pode ser, pá. Isto é para seguir para bingo. Ok, equipamentos. Que equipamentos é que temos que escolher? Temos este, temos este, temos aqui um treino. Vamos já com. Pode ser com este, eu gosto deste. O Brasil, gosto mais de ver o Brasil de amarelo. É pá, digam o que quiserem, para mim, o Brasil é amarelo. Cá está, então temos sprint, manual tackle. Ok, vamos lá ver se consigo perceber disto. Oh! Cristianito, já na brincadeira. Ora.
faço isto, olha, um passe, passe por baixo, isto é, olha, ele se levanta a bola, estou a ver, oh, olha o Miguel Veloso de toques, nem parece dele, ah, pá, o Quinter não percebeu, ah, Macon, segue isso, boa aí, mano, boa, boa, aí o Brasil toca muito bem a bola, agora fez queria. Isso! Está cabrito! Epá, era lindo! O Miguel Veloso não percebeu, pá! Bora, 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 bora! Ah! Ui, estás-me a fintar todo, chaval! Ai, que lindo, mamãe, no primeiro gol! Espetáculo que o público fala! Ah, que zarulho que eu sou! Cristiano Ronaldo com a bola nos pés, olha para isto, finta, finta, vale-se nada, chaval. Jesus, que é isso? Oh, meu Deus. Ih, o Nani está-lhe a dar boés. Nani, oh, Nani aqui. Ui, ui, esqueça essa bola. Boa, Nani, boa. Pressiona. Cai em cima deles, epá, muito, ai, a grande defesa. Muito bem, Rui Patrício. Calma, quininha. Bola para o mato, que isto é para o campeonato. Oi, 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 oi. Que isso? Ai, chaval. Isto não foi falta, hein? Oh, Neymar, isto não foi falta. Tem calma, velhote. Ah, o Neymar não percebeu. Acho que como podem ter percebido, eu jogo muito mal a isto. Muito mal mesmo, mas o jogo é engraçado. Posso admitir que o jogo é engraçado. Oi. Falhou! E o Brasil está a dar. Ah, pá, fogo, pá. Isto, depois daquele grande falhanço, Dani Alves não podia ter marcado, pá. Espetáculo aqui. Acho que foi o Maicon. Maicon merecia ter marcado o gol. Agora o Dani Alves, não, pá. Bem. Era um bom passe, era. Eles é que não percebem o que é isto. Ah, olha o Patrício! Mais um falhanço! Mais sorte para mim! Ai, era boa! Isto era um passe nunca do meio campo, contudo também dá uma lapada. Isto também, meus amigos, é o Brasil. O Brasil é uma seleção... uma das melhores do mundo. Com calma, com bem, já estou a dois. Já estou mesmo a dois. Dois para o Dani Alves, é para mim. Isto nem mais vida a marcar para não, Dani Alves. Bem. Vamos então, se calhar. Ah, pagando a corte. Ixi, já me fintou todo. Falhou. Quer dizer, o mais difícil o gajo falha. Oi. Ainda não estou muito familiarizado com as teclas. É para ganhar golo. Ganhar golo, sim senhor. É para aquilo. Espetáculo. Grande golaço. Mereceu, mereceu. Viver retição. Espetáculo. De bicla. 3-0. Primeira parte. Portugal vai 3. Que é isso, meus amigos? Vá, substituições dá para fazer, não? Então vamos seguir. Mais 3 minutinhos aqui na segunda parte. Ui, estou a levar baile. Já estou a levar baile, a visto. Ixi, já me fintam todo. Oposto. A dita vai levar para uns 5. Oi. Pumba, mais um. Maicon é lixado. Dois para o Maicon, dois para o Dani Alves. Vá, vamos então jogar como deve ser, pessoal. Oi, fintou-me. Calma, aqui um pouco entrão. Dá de volta. Calma. Bom passe. Isso, bonito. Vai buscar, vai buscar. Boa. Calma.
Ah, pá, ia fazer tão bonito agora. Grande corte. Minha. Boa, calma, calma. Ai, oh, oh Nani, que isso? E é um passo para o adversário. Boa defesa. Ah! Pomba, Michael marca 3. Hat-trick do Michael. Que vergonha, meus amigos, que vergonha. Vale 5. É o que faz, pá. Deixa eu brincar na areia, é o que faz, olha para isto. Ui! Já foste. Que é isso? Nem marco um, pá. Vergonha. Oi. Bom corte. Muito bem. Impecável agora foi o... Cristiano. Então, Cristiano. Boa. Deixa. Miguel Veloso. Bonito. Passou. Que é isso? Nani, fita. Ah, Nani, não vales nada. Muito bem agora. É falta. Tá, meus amigos. Repetiríssimo bem fazer a mancha. Ah, com o entrão vai cobrir aqui o Caio, Neymar. Ai, que grande golo. Estava na espera. Grande golo do Thiago Silva. Vejam esta repetição. Espetáculo. Canto marcado. Perfeitinho, olha. Pumba. Onde a coruja dorme? Cristiano, olha, a brincar um bocadinho. Lindo. Bom passe. Ah, pá, no último toque. Isto no último toque não dá. O Brasil é uma equipa muito forte, pá. Muito forte mesmo. Então. Corta. Oi, bonito. Oi. Meio 3. Queres mais nada. Boa, defendeu. Boa, agora não defendeu. Vai, minha. Não toquei, hein? Calma. Estes gajos, pá, estão todos cobertos. Dá para fazer nada. Grande corte. Bonito. Remata. Nem foi a baliza, pá. Grande jogo, pá. 6-0. Que vergonha. Mas também contra uma seleção fabulosa. Espetáculo. E o Neymar com o corte de cabelo típico. Vamos ver os melhores momentos. Grande gol. Foi um grande gol aqui do Thiago Silva. Bem, pessoal, basicamente isto é o FIFA Street. É um jogo muito fixe. Vocês vão adorar já com os vossos amigos. Fazer imensos truques, imensas campeonatos. Olha, vou-vos mostrar aqui parte do World Tour. Vocês fazem uma equipa e têm de jogar em todos estes campeonatos. E desbloqueando campeonatos novos para vocês poderem tanto adquirir jogadores novos como poderem subir com os vossos jogadores de nível. Temos também aqui Xbox Live, onde vocês se ligam à Xbox Live e jogam em Season, Online Team Play, Play with Friends e Play Xbox Live Parties. Basicamente isto é o FIFA Street, é um mundo de futebol com montes de fifias que um gajo pode dar aos nossos amigos. É loucura. Espero que tenham curtido o vídeo, deixem o vosso like favorito, não se esqueçam de subscrever o canal também, procurem-nos nas redes sociais, tanto no Facebook como no Twitter, basta procurar CC Kobe, que eu estou lá. Deixem os vossos comments, sugestões, terei todo o prazer em responder. E pá, pessoal, para a semana, à mesma hora, estamos aqui para mais um jogo da Xbox. Fui, CC Kobe, over and